xereca quando vi o parafal. Então roça nos amigos da boca, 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 roça nos amigos da boca. A xereca quando vi o parafal. Então roça nos amigos da boca, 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 roça nos amigos da boca. Vai sentando sem compromisso. Taca a rabeta da tropa, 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 taca a rabeta da treta da tropa, taca a rabeta da tropa, taca a rabeta da tropa, taca a rabeta da tropa, vai, taca a rabeta da tropa, toma, taca a rabeta da tropa. This weekend. Ótimo filmoso com live. Bom dia. Bom dia. E aí, filmoso? Tá na live aí? Calma aí, essa porta tá com retorno. Tô na live, entra aí, então a gente fica vendo aí, porra. Fala alto, Hank, porra. Só pra você que tá baixo no book. Ah, quando eu ligo a live o som do teste diminui. Agora eu vou, né? Corre. Mas não, filho, tá travado, filho. Vou correr pra onde? Travado? Corre. Nem tem pessoas não, caralho. Filha da...
Correr pra onde? É, ele me seguiu pra me matar esse arrombado. Dá um arqueiro aí, mano. Bom dia. Bom dia. Oi, eu e o tio Fimose. Desce aí, que não, eu vou descer, que eu vou pegar esse 3G, que eu sou teimoso. O quê? Morri já, filho. Mas se você vai morar. Se abrir o portão, nós vai lá pra dentro de novo. É, né? Mano, não sei o que esses caras usam não, os caras ignoram a item de resistência, velho. Matei esse de guardião aqui, ó. Nem levantaram o guardião aqui. Vamos de arrombado. Eu que não levantei. Fechado. Tem umas areninhas daqui a pouco, né? E o Renato, onde o eletrônico, o Henk, querendo fazer essa? Eita, sai daqui, inseto, Eric. Puta que pariu. Ô, oh, tá vindo. Cedo, tava no EA. Aí o Koji veio seco, né? Não. Aí ele. Matei ele um monte de vez. Ele puxou o Eric, velho. Aí foi só dois desespero pra mim. Acaba a trava, acaba a trava. Sei que dá pra. Vai, vai, vai. Matou não, Eric. Filha da puta. Que gordo mesmo, né? Gordo é uma raça desgraçada. Pelo contrário. Eu acho que não é o Eric não, porque do jeito que ele tava combando. É que o Eric tá falando do meu lado, filho. Ele tá me seguindo esse capeta. Tanta gente pensa que ele vai querer me seguir, ó. Só porque eu tava usando eletrônica ontem. Quem é esse GU sextou aí? GUzinho forte, hein? Também não sei quem é ele, não. Sei que apareceu do nada aí. Está batendo igual um cavalo. Ele fez 4 mil e poucos pontos hoje de manhã, né? Mas seja das 6 horas. BM tudo. Ah, eu vou pra comandante estrela agora, papai. Eu acho. Não falta uma TG. Ah, a moto tá aqui, velho. Vaza, vaza com o dedo inteiro, vaza, vaza. Chegou aí também, graças a Deus, filho. Pra cá, careca, com um gato. Calma aí. Sai daí, sai daí. Vamos lá, porque. Ih, vai ser por aqui. Ah, fudeu. Ui. E o Nicoletina tem essa chinela azul dele aqui pra fuder, velho. Aí, fugiu ainda. Ó,
pegar os 170k de mérito aí, o Real vai tancar mais, velho. Esse sextou ali, velho, eu não sei se é o... O Mate. Não é o Mate, não. Tinha um cara com o mesmo nick lá na guild do Mate lá, mas não sei se é o mesmo cara, o mesmo GU. Tá ligado? Esse aqui é forte. O Eric chegou ali e deu duas foiçadas, quebrou o Eric no meio. Que ele tá nem na TG, bro. Quem? Eric. Lógico que tá. Onde tá? Se ele tivesse, ele já tava aqui fungando no meu cangote, meu filho. Tá, ele tá aqui no QG de cima, filho. Olha ele aqui, ó. Ai, ele me matou! Cara. Calma, Henk, só tô botando a cabecinha, filho. Nem botei, tu já tá gemendo já, pai. Pera, maluco, me deu um massacre de 11k, doido. É isso que eu fico meio... Olha aí, é isso que às vezes eu fico meio sem vontade de resistência, tá ligado? Eu com o item de resistência, o maluco te dá um massacre de 11k, por que tu quer item de resistência, véio? E você não joga de mago. Ah não, velho, vou sair daqui da TG e depois eu vou comprar as aulas aqui pro Nicolete, velho. Comprou só a do Trovão, velho. Aqui no outro QG, né? Eles devem ir pra cá. Cara, vocês todos tá derretendo os guardas andar, não. O cara vai acabar subindo o HP desses bichos de novo. Tem que subir, pô. Na real mesmo, tenho saudade daquela TG que era antigamente lá, né? Porra, ninguém quer fazer isso mais, né, Henrique? Ah? Ninguém quer ficar um tretando com outro mais não, velho. Não. Doido. Não quero ficar tretando e... Tipo, vem, cara, e acabou, já era... Antigamente. Ah, mas vou falar pra tu. Tá eu, Eternal, o Hanna, o Mike, a Nilda e o Monamu tudo caçando os caras da Storm, por isso que eles estão chutados. Caralho, olha o Eric aqui, filho. Aí. Isso é. É o Travis, né? É ele mesmo. Foi de desespero, olha o HP do bicho. Passar aqui o tempo. Grandinho nele. Tá tirando a quebrada, pô. Pô, pode dar carinho de novo, velho. Manda megafone, piada. Depois da TG, manda megafone. Não tô podendo gastar com megafone agora não, Henk. Você tem que apanhar o... Você tem que apanhar aí um link aí pra nós aí, pô. Perde o link aí, cara. Eu vou lá, vou ficar logado lá só pra... Você vê, ó, o cara tá folgado, tá ligado? Porque pra mim não apareceu lá não, cara. Sou... Mandei na... No teste aí. Ontem de manhã eu fiquei fazendo live aí, tava com 15 pessoas vendo e 62 visualizações. Ainda rolou treta com o Renato ainda. Olha aí, olha quem chegou. Quem chegou? Curto? Os curtos. Ah, faz pra live, curto. Que tá ficando doido.
chegou perto do boneco do Nicolás, já tentou ser HP sozinho, sem bater. Trancotinho. Que história, porra. Rapaz, esses trem aqui não derrubasse, cara, mas dava tudo os trem na BM, essa bosta. O Renato veio me zoar ontem que eu morri também HK pros trem e ele não tava tomando. Quem não tomava HK? Renato. O Renato é aquele arqueirinho lá que se acha o bonzão. É, esse mesmo, o eletrônico. Chamei ele barca e falou, porque não vai você o Brasken? Eu falei, qualquer que ele me chamar, eu vou. Aí o Brasken logo e falou, não, eu e o Marcelo somos amigos agora. Bastas, quer dizer. Aí ficou quietinho. Olha ali, ó. Oi! Mete o pé, caiu. O eletrônico foi comigo lá no... Mete o pé, tava na guilda aí, é só ficar se curando, cara. Chegou uma hora lá que nem se curar deu mais pra ele. Mete o pé que eu tô vazando. Ele tá matando os 3-3 sem morrer, né? Solo ainda com aquele 10k dele lá. Tá, né? E foi o Eternal que cara, o primo lá preta com o Eternal aí, ele falou com o Eternal. Sem 7 aí que tá apanhando não sei quanto. O pai da mentira tava tirando 50 e pouco do Eternal, pô. Baita carudo. Não vou ter audiência, né? Ó, Nobu. Oi. Aí se eu pausar a live aí, eu falo uma parada pra tu aí. Calma aí, deixa eu cortar tirar o som aqui. Aí quer começar a encher o som. Não, calma aí, deixa eu tirar o som aqui. Se eu tiver tempo aí, pega o teu celular aí, ô. Eu? Tá um rank. Mostra o PC o jeito que ficou. É sério que esse jogo vai falar pra bater aqui mesmo? Mas é uma... Isso é doido. Evita que passa pela trava, filho da puta. Ah, essa daí não vai ajudar aí, velho. Ah,
é uma raça desgraçada, só dá queda essas porra, né? Quando eu tô de BM, eu até cancela BM, começa a ficar no combo pra bater nele. Como não? Tem um jogo aqui, ele não arranca nada. Manda trabalhar que ele deve ter visto. Tô ligado. Olha lá, Codinho, ó, presta atenção. Eu vou botar aqui. Sai. Ah, filho, tô travado já de maluco, você. Não, dá maluco, sai assim nele. Não, não vou gastar maluco aí, não. Ele não é digno de receber meu maluco. Dá maluco, sai assim nele pra não morrer. Dá maluco, pode sair fora. Tá, filho, o arqueiro tá batendo, viu, batendo, não tem pra onde correr não, filho. Tô derrubando eles. Aí, ó, como é que não dá pra correr, pô? Tá maluco? Agora. Ah, fodeu. Pota. Quase, viado, o Eric me pegou. Caralho, mano, o jogo é chato demais, doido. Ó. Que classe escrota do caralho. Ô, Edu, o link da live tá no teste aí, hein. O vídeo aí, mandei agora. Vou ver aqui. Mano, o que é esse arqueiro que é aqui? O que tá fazendo aí, Dudu? Tá sozinho aí ou tá fazendo? Tá eu batendo no código no arqueiro. Oi? Não. Travou. É. Com ela? Ah, mano, tomar no cu tá caindo demais, doido. O Nambuco vai morrer pro mago, ah não. Caralho, como o maluco botou desse jeito? Deu o quê? Morreu o Nambuco na live, ô Nambuco, porra. Normal, né? É, mas aí tá um viado. Você fica aí esperando o cara. Eu achei que ia dar. Você devia ter corrido e voltado matando esse mago aí, cara. Achei que ia dar pra tancar. Pô, tem que sinal assim, cara. É foda, tá? Tem arqueiro na pequena, não dá não. O cara tá com arqueiro lá curando, velho. Né?
dá licença, rapaz. Já voltei. Tem que pegar muito ainda, caralho. Ele quase morreu ali, cara. Ué, mas o arqueiro furando não tem como não. Tá indo lá do oposto de novo? Oi? Tá sem falar com o 10? Tô atrás de tudo, tu tava aqui do outro lado. Tá, tô aqui na frente do QG, olha pro QG. Tu tá aqui na QG a porra toda, cara. Tudo bem aí. Já saindo fora, já. Matou no portão, pô. Vou pegar os dois guardião, pô. Vem cá. Trava o viado aí, ó. Trava. Uns 3 packs por arena ia ser bacana, hein? 6 da manhã que tava pegando 3 packs. Então, cara, chega na última wave, ele amarra, não dá pra pegar 3 packs não. Tá dando 316, 320. A última wave aí só mata quem quer upar mesmo, porque tá reduzindo. A última que eu falo dos aliens lá. Reduzindo essa porra aqui de fragmento. Sobe na moto. Na moto, tô de moto azul, pra subir na moto aqui que ele me mata. Não, mano, sério, eu fujo do cara assim, pô, tá maluco? Ele não vai me matar assim não. Mas nem que ele queira. O lixo do arqueiro aqui, ó. Quero esse arqueiro aqui, ó. Quem é o mago 23-83-86? É o Travis. É da puta. É aquele você não vem, né? Travou, tem um grande pra ele. Trava ainda não.
Correr lá pra botar os caras. Certo, Nobuco, você aí, você ter. Ah, passou a trava, velho. Você toma uma barra de lança também, viado. Eu tenho, pô, uma barra de lança. Tem nada, você tá com um lance e canhão na barra e acabei de ver, pô. Sim, sim, sim. Trato. De mago eu usava três barras diferentes. Três não, né? Quatro, porque ainda tem a BM3 ainda. Passou de novo, velho. Ah, agora fodeu. Corre, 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 corre. Sai, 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 Maurício. Sai, Maurício. Sai, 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 sai. Sai, sai, Maurício. Mata não, filho. Não vai matar não. Não vai matar não. Mais dois, vai te matar. Bom dia pra rapaziada que tá na live aí, ó. Sejam muito bem-vindos. Ô Eric, ô Eric, ô Eric, ô Eric, ô Eric, me travou. Nossa senhora. Socorro, Eric, ele comeu com coreia de parque. Tô no centro, vou me tocar. Hoje apanha pra caralho do Nicolete aqui, cara. Hã? Hoje apanha um monte do Nicolete aqui. Tá apanhando dois caras, três. Se eu puxar sangue, ele apanha quatro. Mas aí você manda o sangue. Ele gritou pro Eric: Eric, socorro, vem me socorrer, Eric, quer comer meu cucuareia de parque. Caralho, faltou 1% pra upar a nova árvore. Mano, não. 300 pontinhos ali. Fala pra tu, não passou nem vento ali no rabo do coelho aquela hora. Ele ia morrer se o Eric não chega. Tá bom, até PT. Nossa, Nicolete tá no extremo do ano da Katana, ele zerou a da Katana. Acho que tem que dar Salve, Gustavo. Bom dia, meu parceiro. Tamo junto.
nothing new. And my lover's honesty, I can push it back down if I have to. If you want me to, 'cause we can run. Tell me now, what's left to lose if we bom dia, Henk. Bom dia, Adriano. Tamo junto. Já entra e deixa o... Se inscreve no canal aí, por favor, pra dar uma ajudada. O Elmo lá. Elmo do quê? Oi? Elmo do quê? O Elmo de palácio dele, pô. Caralho, 10 dislikes já nessa porra. Bom dia. Amigo! Bom dia, dia! Lilith! O Palmito terminou, virou aqui? Terminou. Terminou, né? Oi? Resumiu tudo, né? É, ele pegou a greva de si e acho que usou dinheiro lá pra... Tô vendo o grande bem ali, querendo tirar menos. É, vou ali fazer uma linha puxada no colete, vamos ver qual é que é o bagulho. Cara, até passa, mas não compensa não, pô. Vocês vão morrer muito. E gastar também. Deu pra ouvir aí? Ô, Henk, a minha voz tá alta aí na live? Tá.
A música tá atrapalhando? Oi? Não, pô, tua voz tá alta e o som tá de boa. Tá bom, coisa. Valeu, Adrian. O que, mãe? Hã? Agora não. Foi mal, vai ser aqui. Tava arrumando a live aqui. Esqueci de matar o bicho. Tô com 20k, Adrian. 20k de PA. Taking over your body, it's flowing through your mind. This feeling's got me on fire. Don't ever leave it all behind. Can you feel the attraction? Feel the attraction. Can you feel it between? Bom dia, Ricardo. Sou de Mercúrio, Ricardo. Sou de Mercúrio. Cara, Arena Dual não dá pra ir também, pô. Levo, se não tiver PT. Salve, meu parceiro Palmeira. Seja bem-vindo. Não, é porque a música no começo ela é baixa mesmo, Palmeira. Tamo junto, meu parceiro. Mandar um abraço pro Palmeira, meu preg. Ele tá ouvindo, ele, acho que ele ouviu o que tu falou aí, William. O teste tá aberto. Tá pra trás, vai sair agora, Roy.
Aí, ô Palmeiro, o Iga te mandou um abraço aí, valeu? Pelas costas. Live do Tio Fimosa. Se tiver acessando o canal aí, mano, se inscreve no canal aí, por favor. PDB no teu canal da Ureta, velho. Deixa eu ver meu nome lá. É o quê? Nada, velho. Eu pensei alto. Tá querendo machucar o menino, gente? É. Tem que ser acima de 30 cm. Nossa, que olho grande. É 29. É lógico, pra chegar no lugar certo, lá no caminho, só pra chegar, pô. Só pra chegar a porta, né, seu? Aquele baita regão lá, velho, com aquela banha aí, não dá não, pô, você é doido. Mais uns aí que eu desisti, velho, não dá não. Não, não quitou não, pô, quitou não. Tá, tá jogando de E agora. Doido pra escavar, Palmeiras. Bom dia, Bruno. Não faço julgamento não, filho. Quem faz é o Palmeiras aí, ó. Tá na live aí. Crisp, Crisp Pistoleira. É que eu falei que quem fala Palmeiras não tinha que estar, tá ligado? Mas daí o Maurício falou pra mim jogar aqui com ele, eu vim jogar pra cá. Mas ele aqui tá, né? Se não quiser seguir pra jogar junto, eu vou parar. Dreams among the stars while I'm standing on the pavement. Spinning around, lost and found, just trying to make a statement. Lift the weight on my shoulders and move through with the birds in the sky. Is where I'd like to be. Aí, meu burro, tamo ali na live. Quando entra a HK, não dá pra segurar, não, ô. Olha aqui. Defesa full? Tô. Poxa, tá tomando HK ainda? Mas não dá não, hein? Quando os dois batem ali de vez ali, não dá pra segurar HP não. Tentar começar a passar do drill, ela tá com, vai ter que estar com 170k mais ou menos. Vai ficar bom. Tá com 100 ainda. O GA tá provocando no meio não, Nubu? Não. Tá queda. A queda é demais, tem que falar pro GA pra voltar lá no meio. Agora
fiz a questão. Será que o jogo aqui passa da net ou não? Não, passar passa, você não vai poder usar o sangrento. Eu acho que passa sim, o Renato. Vou testar aqui agora. Fala, queridos. Fala, Simon. Oi, Simon. Ô, meu chat tá online. Salve, claro que eu. Te filmo sempre, papai. É nóis, cara. Se estiver assistindo a live aí, não é inscrito no canal, rapaziada. Se inscreve no canal e for pra dar uma moral. Muito obrigado, Rick. Botar o reação meu aqui. Beleza. Ah, acabei de acordar. Pô, Fred, tava no swing aí, gay aí, ô Fred. É, eu tava aí, ó. Eu tava trabalhando aí, ó. Tá certo. Respeite meu trabalho. É, eu parei de vender a FT alto pra 300k de novo, essa porra. Morreu. Caramba, deu uma opadinha. Partiu a arena. Nem tô anunciando que leva os caras aí pra se gupar, né? Ah, William, deixa eu vou logar o Maguinho Mulo ali, calma aí. Ou não. Oi, mãe. Meu Maguinho tá upando aí dos 50, só de 150. Deixei, de mas estourou. Foi a senhora que deixou, mãe. Eu não bebi cerveja ontem. Bebi Red Bull só. Estourou, mãe. Deixa que já já eu limpo, mãe. Fudeu, esqueci a cerveja no congelador. Tamo junto, Júnior. Seja bem-vindo. Qual que é a nossa tá fazendo aí, William? Eu? No 3. Cara, com PT full e eu aqui sozinho fazendo. Caralho. É, só tu chegar e botar ali. Vai os caras chamando aqui, ô, William. Não chamo não. Tô de boa. Deixa eu fazer sozinho. Ah, que você é duelista, né? Isso é mais fácil também. Matar os dois lá. O maguinho aqui tem 800 de PA, William. Tá forte. Foi mal, mãe. Minha mãe tá puto, velho. Você vai ir com esse maguinho aí, ô? Ô, claro. Eu acho que tem uma arena ali, deixa eu ver. Né? Comigo quase você não vai upar, não. Você não tá indo depois dos Drey, porra? Eu tô passando o tempo. Ah, então, caralho, como é que não vai upar? Quis dizer as porradas, tu não vai aguentar. Pô, pai, aqui tem arcana mais 12, aqui tem um bagulho aqui, porra. Ele não tá falando isso. Aí, já tem 1130 o William de PA, esse Maguinho.
É. É. Esperando mais um pouquinho só. E tem duas arenas aqui. Dá pra nós ir lá. Opa, opa. Rapaziada, deixa eu ir aqui no beco rapidinho aqui. Pegar uma aguinha do joelho, um minuto. Daqui 40 minutos ele volta. Vai apagar da água. Ele tá em live, velho. Tio Fimoso, mano. Sim. Não. Ô, Simon. Oi. Mandei e-mail no cara lá pra ver se ele abaixa o preço do visor, ele nem respondeu. Tá caro, ô Maurício. Então, por isso mesmo que eu mandei e-mail. Porque o pergaminho vale 3B e pouco, pô. Pra fazer 100 mil o bagulho. O bagulho tem que valer 3B e meio no máximo, esse visor aí. Não, 4B é bem... 4B é por causa dos mais 15 ali. Uhum. Pô, essa câmera aqui desse mago tá coladinha, mas bonito. Tá bonito. É o AUI que tá ativado aí, com certeza. Achei já. Tem SP o mago aí? Tempo. Tempo mesmo. FP tem BM3, BM2. Você não precisa puxar BM não, pô. Ah, tá aqui. Só puxar BM depois dos D lá. Mato mais rápido, meu amigo. O AB mata esses dois respawns aqui, velho. Fico esperando ainda. Gol, rapaziada, voltei. Voltei, rapaziada, da live. Beleza, nós escutamos. Tá, entra na live aí logo aí já. Pega aqui. Ah, quero ver quem é a filha da puta tá dando dislike, filho. Eu tô ocupado, pera aí, fazer o TX, calma aí. Aí tá, transei ontem, oh, de meia-noite, aí vem sem parar, sai. Alô, sem parar. Veio. A piroca chega, tava lá latejando. Mentiroso. Deu 2 centímetros de cabeça? Seja bem-vindo na Catec, meu parceiro. O cara fala de rola do nada. Seja bem-vindo na Catec. Aí, papo reto, filho. 37 centímetros de 2 desespero. Ele foi o que é frag dele aí, ó. Ele foi o que é frag e agora vai falar meu parceiro, né não? É. Papo é. Vocês têm que entender uma coisa: 30 é só na TG. Hashtag na para de escrever isso na guia aí, Nobuto. Hashtag na que eu fregue. É foda. Vou ter que pintar e botar no Facebook escrevendo aqui, ó. Caralho. Hashtag na que eu fregue, olha isso, mano. Pizarro, foda. Pizarro. Por favor, vai botar o webcam fazendo assim, igual o seu Komura. Vai ter webcam, chamando o seu velho. Ah, como é que ele fala? Blades Game me sacaneou. É.
Caralho, olha só. O cara postou a live no megafone, tentativa de solo posto. Caralho. Só se for posteiro, velho. Porque, porra, posto hoje em dia tá easy. Vem pra cá, ô. Yadinho. Tá caindo pra mim, velho, aqui? Segura aqui que você não cai, pô. Ai, pô. Eu tô caindo? Pro... Só você. Ixi. Nacionalzinho agora, né, pai? Chega de eletrônica. Eu vou ir pro meio já, velho. O que é e o que é, clara e salgada. Cabe em um olho, pesa uma tonelada. Tem sabor de mar, pode ser discreta. Inquilina da dor, morada predileta. Na caladela vem refém da vingança. Irmão do desespero, rival da esperança. Pode ser causada por Lobo, tá ligado? Vermes e mudanas e o espinho. Oi. Flor, cruel, tá ligado que eu vou tomar strike de novo, né? Não. Tá pelo músico do computador. Não tem problema, filho. É direitos autorais a música. Você não pode colocar, não importa por onde, filha. Ele pode, só não pode gravar. Fazer vídeo. Não pode deixar lá de gravar. O cadinho torcer durão e o coração ser vulnerável. Ele é suave, mas é frio e implacável. É quente. Morrou a letra triste do poeta. Só correu no rosto o parto do profeta. Verme sai da reta, a lágrima de um homem vai cair. A placa de bate que mandou aqui morreu. Não chora, tá bom, falou. Não vai pra boca, irmão. Aí, Jesus chorou. Porra, vagabundo. Vou te falar, tô chapando. Reta mundo, vão te acabar. O que fazer quando a fortaleza tremeu? E quase tudo ao seu redor, melhor se corrompeu. Eita, pera lá, muita calma, ladrão. Cadê o espírito imortal do capão? Lago outro nas águas sagradas da pia. Pode ficar pra mim, pode ir lá, pode ir lá, tô quebrando já. Que sou eu, sou o lado direito. Tá balado porque vem, né? É desse jeito. É Leti. Quase a noite inteira. Ah, é Leti? Então, tem que falar isso no mesmo. Tonto com boleira na mente. Cessa som de mar e rancor. Um papito agabalou na noite anterior. Difícil matar as duas Leti aqui, hein, ô. Eu vou ver agora, vou assistir agora. A fita é o seguinte, ó. Tá esperando não, ó. Fita de mil graus. Onde eu tava ali? Rapaz, sabe o que é o ruim desse Netflix? Só tem um problema, cara. Você assiste aí os seriados parados daí, você não quer mais assistir esses piratas que tem. Esse filme ruim aí que tem na internet. Aí já é. Ô, Iga, o Bank acabou, né? Tem a terceira temporada, né? Eu parei de assistir, cara. Uma série aí, cara, que porra, é merda, tá ligado? Não tem nada, porra. Tem alto seriado, mano. E aí, tá curtindo aí, ô? Tomando cu, você tá batendo ali, parece até que tá matando o Drake, ou o Drake, o caralho, o Lucano. Aí, e o HP do bicho, nem ideia. Eu tô vendo. Armadilha, porra toda, olha lá. É foda, né? Esse porra desse cara é muito roubadinho. É, mas o Deusinho aí tá com 30k, né, cara? É foda, né? Ô, caralho. Chegou no burro. Nem que exagerar, não. Acabei de pesquisar aqui. A gente transar, se eu vou ter dia ou não. Que foda. Firmosa foda.
o que ele quiser, nós quer. Eu não sei se eu vou pro bloco de carnaval. Shortinho do Bob Esponja, camisetinha regata, topzinho e ao Galzinho de ano. É, olha só, tá isso aí, tá uma bicharada isso aí, tá certo? Para com essa putaria aí. Pô, Bolsonaro, e aí, o que é que o cara deixou aqui no Bob Esponja? Olha só, eu acho isso um absurdo. Que isso, que piadagem é essa? Porra! Na moral, vermelho e branco aqui, filho. Shortinho do Bob Esponja ou então um vestidinho curto, filho. Mostrando a polpa da bunda. Tá ok, tá ok. Que absurdo, Nobuco! Não é Nobuco não, rapaz, é tio Fimose. Tio Fimose, desculpa aí. Caralho, olha que aí, de choquinho, curtinho, mostrando a bundinha, cara. Imagina esse lombo gordo dele aí. Gordinho, vestido, pô, curtinho, toquezinho. Uma orelhinha de anjo preto, né, que eu sou um anjinho preto. Parece o Blasco da Deep Web, caralho. Vocês têm que ver pelo lado bom, irmão. Se o cara dá uma pintada ali, tem que ter mais de 30 centímetros, senão não passa da banha, tá ligado? Por isso então, que ele faz os caras não vai querer violentar cabeça ali, não. É, os caras não querem violentar ali, não. Tem que ter 30 centímetros de cabeça pra me aguentar. É, então. Faz isso, eu não dou nem confiança. Ó, o Gilzinho bolado, matando até o quadro. Mas vende, olha o que cai ainda. Helena, hein? Ó, só Helena, parceiro. É. É, só quero dar um jeito de botar logo esse ad, criticar, pra ficar suave. Não tem mais o que se incomodar. Ele deu um bom nível já. Isso aí, jovem. Só pra poder mandar esse P pra vocês aí, quando for mandar, manda melhor, tá ligado? Alguém de 130, por causa das skills, o padre já manda. Ah, 150, né? Já não, já não me engano. Como tinha arena aqui ainda? Como matar os bichos, eu te chamo. Mano, eu vou descer já, rapaz. Ixi. Só puxar a BM aqui em cima, que a gente toma o primeiro splash e depois eu desço. Ih, cara, tinha um bicho aí ainda. Ah, nem vi, mano. Tinha um BM sem querer aqui, né? Se o cara faz uma montante dessa, altíssima, até o cara entende. Mas, porra, isso não saúde é gripe, hein? Cara. Obrigado. Uma boa noite. Nossa, eu dei um tatame. Nossa, eu dei um tatame. Brigadinho, homem, é no tatame. Quando você quebrou o portão, pode vir que o bicho já era. O mago aqui com 39 de taxa, que tá mais do que o meu mago lá. O cara tá dando like aí, mano. O cara quer cantar, o cara quer ficar contando mentiras. O cara não gosta disso aí, não.
zen. Se tentar se esforçar, pode conseguir Hollywood, Chuck Norris. Agora só assiste, ele diz. Semana que vem, papai tá com webcam, vai dar merda, papai. Que vai ter mulher de ver na minha live, filho. Eita, olha quem tá aí. Seja bem-vindo, Electronic. Já tá com os itens do seu amiguinho já pra embarcar comigo? Ou você vai arregar de novo? Bolado. Vamos ao vivo aqui no meu programa, no mundo, sobre o cara da marca, sim. Você vai ficar naquele chorinho lá de novo. Chamou barca, olha o Dani Coutinho, olha o Dani Coutinho com a cabeça dele. Barca ao vivo, hein? Ai, ai, ai. Engraçado foi botar no Brasicamp pra ir barca comigo. Brasicamp. Bom que você não apanha, né, velho? É muito engraçado. O cara é o seguinte, os caras, olha só, os caras vão lá, arrumam treta, pelo vídeo tira a barba pro fulano e tal. Porra, se o cara não se engana que nós chamamos o cara pra babaca, né, velho? Caralho. É que nem eu não me engano com o Eric, eu vou chegar e falar, não sei quem é, que eu vou atirar pegar com não sei quem. Porra, se eu não ver tu tá arrumando a gente. Salve, meu prazer, prazer quem? Tamo junto, bandido. Depois cola no teto pra gente trocar uma ideia, Brasil. Falou um amor, hein? Vocês estão com inveja, porra? Só o tio Filmoso falou assim que se não tiver 30 centímetros não rola, hein? É, Brasil, quem? 35 centímetros só de cabeça. Não dá, não. Isso aí é pra dar aquela esticada na cara. Tem que cabeça quadrada, pô. Caralho, você quer o quê? Você quer o macaco de carro, porra? Meu nome é capoeira. Estamos juntos, não vale brigar na rua, nem pensar que é o Van Damme. Sou odiada por muitos, mas no Brasil eu fiz meu nome. Família Grace, valide. Sujeito não pode deixar o tio Fimoso por cima, não. Se for por cima, aí não deu. 37 centímetros e 5 mm, filho. Dois desespero. É, deve ser de circunferência, né? Desse tamanho aí, pelo amor de Deus. Ah, mas sabe que eu sou um gordinho gostoso, né? Que as novinhas perdem a linha, filho. Daqui a pouco eu vou aqui de carnaval. Vou botar um vestidinho curto aparecendo na polpa da bunda e um topzinho. Topzinho, Henk. Um topzinho, tomar que caia. E um vestidinho curto mostrando a polpa da bunda. É, tu pode usar topzinho mesmo, né? Tem uma tetona, tem mais silicone aqui. Ai, ai. Como é que faz no, quando bate lá no útero? Como que é o barulho? Pim, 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 calma, amor, vai devagar. Tá batendo no útero. Eu, calma, bebê, só tô botando a cabeça. E até tá dando uma martelada na bigorna? Pim, pim, que porra é essa de pim, pim, cara? Parece que tá batendo uma pedra, filho. Ai, meu buque é pique, mano. Você quer brigar na rua, faz mau uso do golpe. Não é pra tu, né? Caralho, porra, tá bacana mesmo. Viciado em videogame, mas quando é de verdade, vagabundo treme. Olha lá, toma HK e usa a talismã de viria. Meu amigo. Toma HK o quê? Ai, é vergonha, filho. Chamando o cara pro barco e morrendo na. Ah, o que tem a ver barca com eu morrer na DG? O cara não morre, pô. Ah, não morre. Ah, o Emedeg, você não morre, ué. Parabéns. Não é pro coração, não. É pro coração que eu fico também. Eu acho que ele tá puto porque ele foi ficado aqui. Tá com saudade. Que esse Garfield tá fazendo aqui, cara? Dando de barata. Nossa. Te deu vantagem. 3, 2, 1, vai, pode abrir contagem. Aparece muito estilo, mas eu sempre tô no top. Na carta, cadê? Deixa eu ler aqui. Ah, precisa não. Vai, o arquivo era fraco, daí teve que chamar uma porrada de gente pra querer bater MP. Não sei se sozinho não aguenta. Tá bem, querido.
É, deixa eu ver, confio em você, Marcelo, só vai, vai, né? Aí mudei pra outra classe, queria tentar bater em mim também, não consegue, vai na cara. Mas chamo o... É, pô, amigo, os caras tá bruto aí, fi. Coisa mais que... Tá foda. Eu vou de Aikido, tamo junto, até de manhã, tamo junto, Karate, Daniel Sam. Deporta pra trás do Deu aqui, pô, senão você vai ficar morrendo aí. Tá, mas um bichinho, mas... Do desespero, né, não, careca? Não sei que, não sei pra qual bloquinho eu vou. Branco e vermelho, ou quem me viu mentiu. Dois desespero, papai. Ai, bota aquele vestidinho curto, Hank. Ah, o Leozinho de anjinho preto, que sensação. Se eu pegar menos de 5, eu vivo viado. Eu não vou falar que ele vai virar lanchinho dos caras lá, porque pra acertar esse lombo dele é foda, viu, velho? Vai pegar aquela capinha do Butinho da tua mãe? Pousar? Oi? Aquelas capinhas que ficam no Butinho ligado, pô, igual o lógico, vestidinho, enfim, mas é pra aparecer na polpa da bunda. Cuidado que eu vou explodir, hein? Olha onde o boy chegou. Olha onde o boy. Olha no espelho, rosto com oh yes, oh yes. Viu aí, Denise? Eu vivo agora até o final, viu? Todo mundo, lógico, que você tem que ficar perto do Shark bate mais, porra. Caralho, louco, mano. Tem que ficar perto dele, cara. Você ficar do outro lado, né? Ah, os bichos foi tudo sua, hein? Vai comer. Mesmo com mulheres, oh, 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 muita grana, fazer o que, né, Palmeiras? O cara é guardião da cura, né, pai? O cara tem um nome no cabal, né? Olho pro céu, prefiro agradecer. Chefe dos gringos. Vou pro Palmeiras que eu tô pegando até título de matar na TG, velho. Você é doido. O que, o William falou que tá pegando título em cima do Palmeiras mesmo? Mas o Palmeiras chega a ser lazarento. O cara tá lá na treta. O cara vai com aquela esquerda ridícula. Não, tá derrubando o cara, tá de fio, cara. Porra. Pra que você tá correndo? Que tá branquinho, tá ligado? A gente é viado mesmo. Aham. Que hora que tá mal mochinho online verde, vem ele chega a bater na BM, ele tira a BM pra bater no combo, cara. Pra derrubar o cara, mano, miserável. Tá, tá aí. Por isso que eu falei pra ele que não vai ter mais entre eu e ele, tá ligado? Pois é que acabou. Tá comendo mais não, ou ele? Não, mas não tô pegando mais não. Acabou. Mas ele deixou o humildinho excluir o da Bud, velho. Foda. Vou mandar um nude pra ele da cabeça do mangote. Tá no canal 10 esperando no gol. Pegou os itens emprestados aí? Você sabe o que só é acabar que eu vou lá, pô. O preço é cruel, mesmo no céu. Tu não é ninguém sem peixe de papel. Trocar de favores até pra crescer. Sem GH quero ver tu vencer. Já sorte é sorte, ninguém te negou. Você tá disposto a viver o que sonhou? O que é meu? Fazer o que se foi Deus que me deu? Olho pro céu e agradeço. Se hoje eu tenho, é porque eu mereço. Nunca é tarde pra um recomeço. Nada mais justo que o próprio tempo. Eu nem tô ligando. Tá aí, ô Claro. Essas duas barras pra matar ele não vai compensar, não. Eu ia mandar esse de novo agora. Vai fazer mais essa, mais uma só que eu. Viu o pé aí, Will? Eu também vou fazer só essa daqui. Rapaziada, eu vou fechar a live aqui, tô indo no canal 10 lá. Vai com live, pô. Ah, tá, eu vou ficar com o lag, porra. Tá maluco? Mas aí depende, né, pô. Se ele ficar atrasado.